imoral, imoral. Para começar, para explicar a sociedade civil que tem todo o seu direito, só não tem o direito de denegrir a imagem de ninguém, só não tem o direito de fazer montagem com a minha imagem com outras pessoas que eu não conheço, só é acessar. Quem não tem o direito de respeitar uma instituição séria e honrada como é o Ministério Público, com palanques políticos, isso não pode. Agora, se quiserem discutir, eu estou aguardando. Se quiserem fazer movimento na rua, certo? Aí outra coisa, eu estou há uma hora já, nesse momento, uma hora aguardando, conforme agendado. Se vê por aí, outros órgãos demorar a receber. Eu recebi, estou aqui desde de 11 horas, conforme foi agendado. Depois, ele confirmou comigo às 11h45. Já são 12h45, vai dar agora. Estou aguardando e cada um está fazendo o seu palanque. Ao invés de discutir as questões comigo, está jogando no ar, mostrando que o movimento não é só em prol da ilustre e respeitada colega. Tem outras coisas, outros interesses nesse meio.